E aí, galerinha, mais um bloco. Vamos finalizar esse bloco, não é? Com os pontos mais importantes. Emanuel, mas faltou isso, faltou aquilo. Se preocupa, não. Não é? Os pontos que faltam, que não são tão perguntados em concurso, a gente vai trabalhar em exercícios, questões. A gente vai fazer um curso de resolução de questões e vai entrar. É, tudo isso da Lei Maria da Penha. O que a gente está trabalhando agora, como eu disse no início, são os pontos mais cobrados no concurso público. Tá certo? Tranquilo? Então vou lá. Equipes multidisciplinares, foi onde a gente parou, né? Então ele diz aqui: o juizado de violência doméstica e familiar contra a mulher que vier a ser criados poderão contar com a equipe de atendimento multidisciplinar a ser integrada por profissionais das áreas de psicossocial, jurídica e de saúde. Já disse para vocês, né? Aquela ideia de a violência, não, a gente não pode só visualizar a ideia de agressão, não, mas é uma questão de mente, não é? A agressão contra a mulher fica também uma questão psicológica, atinge o psicológico da mulher. Então, por isso, atendimento psicossocial, assistência social, psicólogas, né? Tudo isso aí, né? Então, nessas equipes, a competência é fornecer subsídios por escrita ao juiz, ao Ministério Público e ao Defensor Público, mediante laudos ou verbalmente em as audiências, quando forem chamadas. Desenvolver trabalhos de orientação, encaminhamento, prevenção e outras medidas voltadas para a ofendida, o agressor e os familiares, com especial atenção às crianças e aos adolescentes. Aí, quando a competência do caso exigir a avaliação mais aprofundada, o juiz poderá determinar a manifestação do profissional especializado, mediante a indicação da equipe de atendimento multidisciplinar, tá certo? Bem, aí chegamos a outro ponto que não cai, despenca em concurso público, que são as chamadas medidas protetivas de urgência. Então, quais são as medidas protetivas de urgência? Tá lá, né? Ó, no artigo 18. Então, a gente vai ver os dispositivos nesse artigo 18 e nesse artigo 18 ao artigo 20, quais são essas medidas preventivas, não é, que devem ser aplicadas à mulher. Então, primeira pergunta, que é o importante, que é o que vai cair na tua prova: quem pode conceder as medidas protetivas? Veja, as medidas protetivas de urgência poderão ser concedidas pelo juiz a requerimento do Ministério Público ou a pedido da ofendida. As medidas protetivas de urgência poderão ser concedidas de imediato, independente da audiência das partes e de manifestação do Ministério Público, devendo estar prontamente comunicado. Só que tem o seguinte, presta atenção, que esse 19, ele diz: as medidas protetivas de urgência poderão ser concedidas pelo juiz a requerimento do Ministério Público ou a pedido da ofendida. Cuidado, cuidado no quê? Bora lá, rever um dispositivo, que é o artigo 12C. Veja, verificada a existência de risco atual ou iminente à integridade física da mulher em situação de violência, os seus dependentes, o agressor será imediato afastado do lado do domicílio ou local com a ofendida pela autoridade judicial, pelo delegado de polícia ou pelo policial. Vejam que nesse caso aqui, não é? Nesse caso aqui, seria um tipo de medida protetiva que foi feita pelo quem? Pelo delegado ou pelo policial, obviamente naquela ideia de comarca ou não comarca, tá certo? Então, nesse caso aqui, é específico. O agressor será imediatamente afastado do lar
do domicílio de convivência com a ofendida. Então é retirar, ó, sai, tá? Aí aqui ele fala: as medidas protetivas poderão ser concedidas. E a gente vai ver depois quais são essas medidas protetivas, tá certo? Medidas protetivas de urgência. São duas. As que obrigam o agressor, por isso que eu voltei do artigo 12, e aquelas que protegem a vida. Então, eu tenho duas medidas protetivas de urgência. A que eu vou aplicar ao agressor e aquela que vai proteger a ofendida. Então, vamos lá. Constatada a prática de violência doméstica familiar contra mulher, desculpe o juiz, poderá aplicar de imediato ao agressor as seguintes medidas protetivas de urgência, entre outras: suspensão da posse ou restrição de porte de arma. Claro. Claro, meu amigo. Cara armado é muito mais perigoso. Com comunicação ao órgão competente nos termos do Estatuto de Desarmamento. Afastamento do lar, domicílio ou local de convivência com a ofendida. Mais uma vez, quando eu falar isso, reporte seu artigo 12C. Porque no 19 só fala em quem? Ministério Público e juiz, né? O juiz. E lembre-se que no caso de agressão atual ou iminente, poderá tanto o delegado como o policial aplicar esse afastamento do lar. Artigo 12C. Prestação de alimentos provisionais ou provisórios. Ó, ela é dependente tua, porque obviamente a ideia ainda de... É, lembre-se da mulher vulnerável. A Lei Maria da Penha aplicada à mulher vulnerável. Então, aquela questão da vulnerabilidade, da hipossuficiência. Então, ó, não vai passar fome por conta de você, não. Então, já determina logo a prestação de alimentos. Proibição de aproximação, que é o mais comum, né, na Lei Maria da Penha. Proibição de aproximação da ofendida, de seus familiares e das testemunhas, fixando o limite mínimo de distância entre estes e do agressor. Eu me lembro de um fato, é de um casal famoso aí, né? É Dado, eu não sei se é Fala Bela ou Dola Bela, sempre eu confundo, e Luana Piovani. O juiz determinou a distância, parece-me que foi de 50 metros dela. E os dois foram convidados, um carnaval desses aí, para o camarote da Brahma. Rapaz, aquele cara é gaiatozinho, né? Aí levou uma fita métrica e ficava medindo a distância com a fita métrica dele para Luana Piovani. E as imagens foram captadas e levadas para o juiz. Rapaz, só deu ele na cabeça, viu? Então, cuidado com essas brincadeirinhas. Então, proibição de contato com a ofendida, seus familiares e testemunhas, por qualquer meio de comunicação, não pode ligar, não pode escrever carta, não pode mandar mensagem, não pode usar zap, nada. Proibição de frequentação de determinados lugares, a fim de preservar a integridade física e psicológica da ofendida. Então, vamos dizer, os dois frequentavam o clube, o mesmo clube. Opa! Fica aí. Vai frequentar clube, mas não, só eu, somente ela. Restrição ou suspensão de visita aos dependentes menores, claro. Tem que resguardar, não é? Ouvida a equipe de atendimento, sempre ouvida a equipe de atendimento. Ou seja, o que quer dizer isso? Equipe multidisciplinar. Ó, esse cara não tem condições, não, de visitar, de ser um visitante para os filhos, não. Não é? Então, obviamente, essa ideia, porque às vezes pode ocorrer, não estou dizendo que não pode ocorrer, não. O cara é um agressor, mas é um bom pai. Não entra muito na minha cabeça, não, mas a ideia mais ou menos seria essa, tá certo? Medidas protetivas de urgência agora que protejam a ofendida.
Então, para proteger a integridade física e a saúde da mulher e dos seus dependentes, poderá o juiz, quando necessário, sem prejuízo de outras medidas, encaminhar a ofendida e seus dependentes, a programa oficial ou comunitário de proteção ou de atendimento. Determinar a recondução da ofendida e de seus dependentes ao respectivo domicílio após, obviamente, o afastamento do agressor. Determinar o afastamento do ofendido do lar, sem prejuízo dos seus direitos relativos a bens, guarda dos filhos e alimentos. Ó, vai ter confusão, porque a casa é dele. A casa é dele. Porque às vezes você casou com separação total de bens ou comunhão parcial de bens, o cara já tem o imóvel. Né? Aí o que que acontece? A casa é só dele. Então vamos afastar você da casa. Mas esse afastamento não quer dizer prejuízo aos seus direitos de, em relação aos bens que você tenha, não a casa, mas você tenha de bens móveis na casa, a guarda dos seus filhos e, obviamente, a chamada pensão alimentícia. Restituição de bens individualmente subtraídos pelo agressor ofendido. Estão lembrados da violência patrimonial? O cara pegava o dinheiro dela, ela trabalhava e ele pegava o dinheiro dela. Ó, você vai restituir. Ou então forçou ela a transferir um bem para o nome dele. Que isso acontece. Então, vai ser aplicada essa medida protetiva de urgência. Proibição temporária para a celebração de atos e contratos de compra, venda e locação de propriedade em comum. Claro. Salvo expressa autorização judicial. Claro, meu amigo. O cara pode estar praticando violência psicológica contra ela. Então, suspende tudo. Suspensão de procuração conferidas pelo ofendido ao agressor. Isso ocorre demais, pessoal. Aquela ideia do príncipe encantado, o cara engana. Um bom exemplo disso agora, não assisto novela não, mas às vezes quando dá, o cara vê algumas coisas. É a novela agora que está passando na Rede Globo, né? A Dona do Pedaço. Meu amigo, existe o que chamamos de estelionato moral. Viu? Estelionato emocional, moral não. Estelionato emocional. O cara vai enganando a vítima. É isso aí, o cara, ó, se sente, ó, vai dando aqueles aspectos de psicológicos, de agressão psicológica, tão minuciosos, tão imperceptíveis, mas ele ataca o psicológico que ela não percebe. E não percebendo, ó, dá tudo a ele. Aí por isso que suspensão dessas procurações. Determinar separação de corpos. Prestação de caução provisória referente a depósito judicial por perdas e danos materiais decorrente da prática de violência doméstica e familiar. Então, tudo isso, eu me lembro de quando eu advogava, aí tem uma amiga da minha mãe que estava com... Não era uma violência doméstica em si, não é? Mas ela sofria, né, com o casamento. E ela solicitou a mamãe, a advogada, mas Emmanuel da área criminal. Isso é, eu acho que ele não faz separação. A mamãe chamou e disse, olha, eu vou, não é da minha área, mas eu falo com um amigo meu para a gente... vê isso aí. E o que que eu fiz? Primeiro eu disse, ó, vamos ver se eu consigo falar com o cara, com o seu marido. Ele disse que eu saísse de casa, que a casa era dele. Eu disse, vamos conversar com o cara. Aí eu cheguei lá, né? Fui pra conversar com o cara super ignorante, já veio dizendo, aí foi um grande erro dele. Primeiro, que ela quer separar, que se separe.
E Jesus, nem Jesus me tira daqui. Quando ele disse, nem Jesus me tira daqui, meu amigo, eu disse, se fudeu, porque agora Jesus vai aparecer. Aí eu cheguei para a mamãe, ó, eu vou pegar o carro, de graça, que eu me arretei com o cara, eu não gosto desse tipo de gente, eu me arretei, eu vou pegar o carro em casa de graça agora. Aí falei com um amigo meu, que é dessa área civil, ele disse, oxe, tranquila ação, nem se preocupe. Mas para resumir a ação, a gente ganhou e o juiz determinou que a casa fosse dividida, o valor da casa fosse vendida e ela fosse dividida. Enquanto isso, quem tinha que ficar na casa era ela, porque ela tinha filhos menores e ele deveria sair. Aí foi onde o meu, né, o meu foco. Eu cheguei lá na casa, já sabia que ele ia dar bronca, eu chamei alguns alunos meus, falei com o oficial de justiça, falei com o juiz, que o cara era agressivo, e o juiz, não é, mandou eu ver uma equipe policial, falei com os alunos meus e disse, ó, essa equipe policial vai comigo. Aí fui lá. Quando eu cheguei na casa, eu bati para ele, né, bati e disse a seguinte frase, Jesus chegou! Não é? Jesus chegou! Aí ele... saiu assustado, eu disse, olha, você disse que nem Jesus, só Jesus tiraria você daqui, ó, Jesus chegou, e eu trouxe meus anjos comigo, tá entendendo? E Jesus está dizendo que tu só tem meia hora para desocupar a casa, começando de agora, ou tu quer que os anjos possam te acompanhar para acelerar o processo. Meu amigo, o cara ficou vermelho, branco, amarelo, azul, não é? Olhando para mim, querendo me matar, não é? Mas, no instante, ele saiu, não é? Cumpriu o horário direitinho, tá vendo? Jesus apareceu na vida dele, beleza? Então, para esses caras, tem que lutar para fuder mesmo. Né? Então, as medidas protetivas de urgência contra o agressor podem ser aplicadas em conjunto ou em separadamente, tá certo? Então, mais uma pergunta de prova, quando se pergunta, é com só isoladamente... ou só é ou cumulativamente. Então pode ser isolada ou cumulativamente. Tais medidas não impedem a aplicação de outras previstas na legislação em vigor, sempre que a segurança da ofendida ou as circunstâncias exigir, devendo a providência ser comunicada ao Ministério Público. E para garantir a efetividade dessas medidas protetivas, poderá o juiz respeitar a qualquer momento o auxílio de força policial. Tá certo? Então, para a gente fechar o nosso assunto, a ação penal e a jurisprudência do STF, tá certo? Então, preste atenção. Eu disse para vocês que a ação penal pública é o quê? Incondicionada, tá certo? Incondicionada. Aí ele diz, nas ações penais públicas condicionadas à representação da vítima, de que trata esta lei, só será admitida a renúncia à representação perante o juiz em audiência especialmente designada com esta finalidade antes do recebimento da denúncia ou ouvido do Ministério Público. Em regra, a ação penal pública é incondicionada. E quando ela vai ser condicionada, pessoal? Quando houver um chamado crime de ameaça. No crime de ameaça, poderá a ação penal da Lei Maria da Penha ser pública condicionada. Nos demais casos, ação penal pública incondicionada. Então, Código Penal. Então, nessas ações, você tem pode ser a lesão corporal, não é? Então, quando houver a lesão corporal da Lei Maria da Penha, deve-se observar o quê? Se é grave ou gravíssimo ou leve, né? Então, ofender a integridade corporal à saúde de outro. Detenção de 3 meses ao ano, lesão corporal leve, mas você tem a grave ou a gravíssima, tá certo? Todas essas estão previstas lá no artigo 129 do Código Penal. Do Código Penal. Aí vem a Lei 9099, que diz, além das hipóteses do Código Penal e da legislação especial, dependerá da representação ação penal relativa aos crimes de lesão corporal leve e lesões corporais culposas. Só que tem o seguinte, ação direta de inconstitucionalidade, ajuizada pela Procuradora-Geral, que diz, a corrente majoritária da Corte acompanhou o veto do relator, ministro Marco Aurélio,
no sentido de possibilidade do Ministério Público dar início à ação penal sem necessidade de representação da vítima de violência doméstica para os crimes de lesão corporal leve. Então veja, apesar da lei 90/99 dizer que aplica-se a ação penal pública condicionada nos crimes de lesões corporais leves e lesão corporal culposa, o que o entendimento do STF fala sobre isso? Que mesmo nesses casos, não há necessidade de representação da vítima, ou seja, é caso de ação penal pública incondicionada. Por quê? Porque não pode se aplicar a lei 90/99. Eu só vou aplicar nos casos de ação penal pública condicionada nos casos de ameaça. A não ser isso, mesmo a lesão corporal sendo leve ou culposa, porque a lei 90/99 diz que lesão corporal leve ou culposa, ação penal pública condicionada, na lei Maria da Penha não vai ser. Ação penal pública continua sendo incondicionada. Cuidado que isso vai cair, isso cai na tua prova. Vamos lá. Mais uma vez, só para a gente lembrar que aos crimes praticados, a gente já viu isso, com violência doméstica familiar contra a mulher, independente da pena prevista, não se aplica a lei 90/99. Mais uma vez, só voltando à questão da jurisprudência que a gente falou, e eu vou mostrar aqui, ó. Crime de lesão corporal leve ou culposa, praticado contra a mulher, ação penal pública incondicionada. Recurso do habeas corpus, os crimes de ameaça e os crimes sexuais previstos no Código Penal permanecem de ação penal pública condicionada. Já falei para vocês. Que crimes de ameaça eu falei? Que crimes sexuais são esses? Estupro. Aí por quê, pessoal? É um crime específico, né? Um crime de estupro. Então, é de ação penal pública condicionada. Os crimes contra a violência sexual são crimes de ação penal pública condicionada. Bem, com isso, vamos a só os últimos destaques importantes aí para a gente finalizar a nossa Lei Maria da Penha, dizendo que é vedada a aplicação nos casos de violência doméstica familiar contra a mulher. Penas de cesta básica. Prestação pecuniária, substituição de pena que implica o pagamento isolado de multa. Não. Isso são medidas que são aplicáveis na Lei 99, que não cabe, como a gente viu no artigo 41, que não pode ser aplicado na Lei Maria da Penha, tá certo? A União, o Distrito Federal, os Estados e os municípios poderão criar e promover, no limite das suas respectivas competências, centros de atendimento integral e multidisciplinar para mulheres e respectivos dependentes, casas de abrigos, delegacias, núcleos de defensoria pública, serviços de saúde, programas e campanhas de enfrentamento à violência doméstica, centros de educação e de reabilitação. Tá certo? Muito bem, com isso terminamos aí a nossa Lei Maria da Penha. Vou deixar aqui minhas redes sociais aí para vocês me seguirem, para fazerem perguntas, né? Então, meu Face é Emanuel Tadeu e meu Instagram, Prof. Emanuel Tadeu. Então, meus amigos, muito obrigado, tá certo? A gente trabalhou legal aqui, porque a ideia aqui do Estou Preparado é deixar você realmente preparado. Então, a gente trabalhou realmente o que cai em provas de concurso público. Então, que a gente estudou, estuda aí, porque é isso que vai cair na tua prova em relação à Lei Maria da Penha. Mas não se preocupa. Se o lema aqui é Estou Preparado, a gente vai ter o quê? Resolução de questões para trabalhar de novo, né? Essa Lei Maria da Penha, abrangendo tudo da nossa lei, tá certo? Então, muito obrigado. E três coisas que eu sempre digo ao meu aluno candidato: tenha fé, força e foco. Valeu, pessoal!